Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em 24 de fevereiro, entre tantos santos celebrados, um deles é São Sérgio, que foi mártir da Igreja. Ele morreu, possivelmente, no final do século III ou início do século IV da Era Cristã. Existem também na Igreja muitos outros santos com o nome de Sérgio. Porém, o que nós celebramos hoje, ele foi mártir na cidade de Cesareia da Capadócia. Nós estamos aqui sob o governo do imperador Diocleciano, que empreendeu grandes e longas perseguições contra os cristãos. E a perseguição chegou também à cidade de Cesareia da Capadócia. O governador daquela região pediu que fossem convocados todos os cristãos diante do templo pagão em homenagem ao deus Júpiter. E quando os cristãos chegaram diante deste templo pagão, os sacerdotes do deus Júpiter prepararam as brasas onde deveriam ser então ofertado o incenso em homenagem ao deus Júpiter. Só que este incenso era para ser ofertado pelos cristãos. Assim, fora feito um grande discurso, seja pelos sacerdotes, seja também pelo governador, se aqueles cristãos colocassem o incenso nas brasas e cultuassem Júpiter como Deus, poderiam ficar livres. Surgiu Sérgio no meio de todos aqueles cristãos e desafiou aqueles sacerdotes pagãos, dizendo que não faria aquilo. E de fato, até que as brasas, milagrosamente, elas se apagaram. Os sacerdotes pagãos interpretaram que aquelas brasas se apagaram porque o deus Júpiter estava bravo. Mas na realidade era por conta da onipotência do Deus Todo-Poderoso. E foi isso que Sérgio disse em alto e bom tom. O deus Júpiter é falso e impotente. O nosso Deus é o Deus onipotente. Nós convidamos vocês a prestarem culto ao verdadeiro Deus. Isso deixou tanto os sacerdotes de Júpiter quanto o governador de forma irada e raivosa. E por isso ordenou que aquele cristão, Sérgio, fosse decapitado imediatamente. E é isto que aconteceu. Diante do templo pagão do deus Júpiter, Sérgio ofertou a sua vida ao deus onipotente e foi cortada a sua cabeça. Depois, seu corpo foi recolhido, colocado nas catacumbas, e mais tarde ele foi levado à Espanha, onde se encontram suas relíquias. São Sérgio Mártir é exemplo de cristão capaz de entregar a sua vida pela fé que professa. Vamos hoje pedir a intercessão de São Sérgio pelas tuas intenções e pela nossa fidelidade a fé que recebemos. Rezemos com você e por você. Deus eterno e todo-poderoso, que destes a São Sérgio a graça de lutar pela justiça até a morte, concedei-nos por sua intercessão suportar por vosso amor as adversidades e correr ao encontro de vós, que sois a nossa vida. Que por suas preces alcancemos segundo a vontade de Deus o que pedimos nesta oração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Sérgio Mártir, rogai por nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Fique na paz e na alegria que vem de Jesus.